Começa agora, Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão. Movimentos sociais, política, direitos humanos, economia, mundo do trabalho, cultura e prestação de serviço. Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão. Olá, bom dia. Começa agora mais uma edição do Jornal Brasil Atual, edição especial de Ano Novo, 1º de janeiro de 2020. E vamos reapresentar algumas entrevistas importantes que nós fizemos em 2019, algumas edições, por exemplo, a de Noam Chomsky. Vamos acompanhar, abrindo com Noam. E agora aqui no Jornal Brasil Atual, você vai conferir a entrevista na íntegra, feita pelo Jacobin Brasil e autonomia literária com o filósofo, sociólogo e ativista político norte-americano Noam Chomsky. Durante a conversa, Chomsky analisou as novas armas do imperialismo usadas contra Venezuela, Cuba, Irã e Brasil, comparando Bolsonaro a Mussolini. Para o filósofo, Lula é o principal preso político do mundo. Vamos acompanhar. Então, estamos aqui entrevistando Noam Chomsky. Gostaria de começar falando um pouco sobre seu famoso livro de 1988, Consenso Fabricado. Você fala sobre o papel da mídia e da imprensa e na construção do consenso. No Brasil, tivemos recentemente a eleição entre Haddad e Bolsonaro, um novo momento no que diz respeito à internet, WhatsApp e o jeito como as redes sociais intervêm no processo. Como você compara isso com o que você notou lá atrás, nos anos 80, com relação ao funcionamento da imprensa de massas? Com relação à imprensa de massas, acho que a situação segue similar à forma que eu descrevi. Na verdade, eu e meu colaborador Edward Herman, falecido recentemente, fizemos uma atualização do livro Manufacturing Consent, depois que a internet se tornou um fenômeno mais presente. No entanto, decidimos não publicá-lo porque as coisas não mudaram tanto. Já o novo fenômeno das redes sociais mudou muito as coisas. O Brasil é um exemplo dramático da força extraordinária das redes sociais. Por meio delas, a campanha para demonizar a oposição política com mentiras e distorções foi muito exitosa, sobretudo porque, para muitos brasileiros, elas eram sua única fonte de informação. Political opposition, massive lies and distortions. For many Brazilians, that's basically their source of information, the media themselves. A grande imprensa, que já é bem de direita, mas isso foi totalmente fora do radar, algo que jamais havia acontecido e aparentemente teve muito sucesso, convencendo as pessoas com todos os tipos de mentiras horrorosas sobre o que, supostamente, ocorreria caso o PT fosse eleito. Esse foi um dos fatores que interferiram na eleição, mas o principal fator foi silenciar a oposição política. Antônio Gramsci teria algo a dizer sobre isso. Não sei se Bolsonaro tem consciência suficiente do mundo para saber quem ou quem ele imita. A exemplo de Bolsonaro, Benito Mussolini reconheceu que Gramsci precisava ser silenciado. Quando Gramsci foi preso, o representante do Ministério Público italiano disse: "Precisamos silenciar esse homem pelos próximos 20 anos, porque sua voz é muito perigosa para ser escutada." É exatamente isso que o golpe de direita fez no Brasil. No último verão, ficou claro que se Lula pudesse aparecer publicamente, ele iria ganhar as eleições. Então era preciso fazer algo contra ele, colocá-lo em um confinamento solitário, impedi-lo de fazer qualquer comunicação, silenciar sua voz. Depois veio a campanha das redes sociais, que foi grotesca e provavelmente uma indicação que será uma tendência do que vai acontecer cada vez mais no mundo. Banned from making any statement to silence this voice. And then came the social media campaign, which was grotesque and probably a good indication of what the world will be facing in future years. Actually, there was something similar in the United States. Na verdade, algo similar também aconteceu nos Estados Unidos em 2016, mas não de uma forma tão extrema. A Cambridge Analytics, uma empresa de direita que faz mineração de dados, trabalhou em conjunto com o Facebook, que lhes deu informações detalhadas de hábitos da população estadunidense.
Diante disso, o eleitorado americano se tornou um alvo cirúrgico por meio de anúncios específicos voltados a pessoas em uma escala relativamente grande. Exatamente quanto efeito realmente causou é difícil dizer. Exactly how much of an effect it had, it's pretty hard to tell. But it's happened elsewhere too. Também vimos algo parecido na Alemanha em 2017, na última eleição federal, onde o partido da extrema-direita, o AfD, foi muito melhor do que qualquer um imaginava. Um dos fatores escondidos para isso é o papel de uma empresa no Texas que trabalha para Trump, Netanyahu, Le Pen e outras ótimas pessoas. In Texas, which works for Trump, Netanyahu, Le Pen, other nice people. Essa corporação texana se juntou com a imprensa de Berlim, com o escritório do Facebook, que tem, obviamente, muitas informações sobre as atitudes, interesses e preocupações das pessoas em toda a Alemanha, e fizeram a mesma coisa, direcionar anúncios e mensagens para as pessoas certas, moldadas para apelar a elas e coagi-las a votar no AfD, o que provavelmente aumentou consideravelmente sua quantidade de votos. AfD, which probably raised their vote considerably. Interestingly, this was discussed. Curioso que isso foi comentado na imprensa financeira alemã, porém não na imprensa cotidiana, que se manteve silenciosa sobre isso. Esse é o tipo de fenômeno que veremos cada vez mais. O Brasil foi um caso extremo e, claro, tem um impacto especial aqui por conta da confiança de grande parte da população com mídias sociais, como o WhatsApp, o que facilitou o sucesso da campanha de demonização e vilanização da esquerda depois que conseguiram silenciar a voz da oposição. E eu não preciso explicar para vocês da natureza totalmente fraudulenta da derrubada da Dilma e também da campanha da direita para reverter as conquistas nos anos do governo Lula. I don't have to tell you, this goes back several years to the totally fraudulent impeachment of Dilma and just a general campaign of the right to try to reverse the achievements of the Lula years. Imagino que você tenha acompanhado recentemente os vazamentos da Intercept Brasil sobre o caso Lula. Quando você olha para o judiciário brasileiro, o quanto ele pode ser descrito como um judiciário da democracia moderna? Porque também existe muita cooperação entre o judiciário brasileiro e o Ministério da Justiça dos Estados Unidos e o judiciário da Suíça. Tudo partindo do pressuposto de que o Brasil tem um sistema democrático sólido em sua divisão de poderes. Bom, as revelações de Glenn Greenwald no Intercept deixaram absolutamente claro que o juiz Moro era tudo menos um herói, ao contrário do que foi apresentado pela imprensa. Moro estava totalmente envolvido em esforços corruptos para tentar garantir a prisão de Lula. Tornou-se público que até o próprio Ministério Público não tinha provas suficientes para uma acusação e o juiz Moro os incentivou a se livrar daquelas figuras perigosas para que o golpe da direita pudesse continuar. E é interessante que quanto mais a corrupção de Moro é exposta, mais ele lança ataques para poder suprimi-la, mostrando o quão corrupto ele é. E fica ainda mais claro o profundo ataque à democracia brasileira, cujas últimas ações ocorreram recentemente. Depth of the attack on Brazilian democracy, of which his latest actions are the most recent stage, about cooperation with others. Em relação à cooperação com outros judiciários, nós podemos apenas especular, mas claramente ocorreram contatos com o Departamento de Justiça dos Estados Unidos. O que eles fizeram exatamente não temos informações precisas. O mesmo com outros países. É difícil dizer, pelo menos nos Estados Unidos, durante o governo Trump, que apoiou intensamente esses esforços, quais as ações diretas que eles empregaram. Nós simplesmente não sabemos, mas as revelações em si são dramáticas. Revelations themselves are dramatic. And of course,
Outra coisa que me chamou a atenção foram as revelações de que Moro, cuidadosamente, deixou de fora das investigações os anos de governo FHC. Isso é muito importante porque todo tipo de coisas horríveis aconteceram naquela época. Por exemplo, o pior crime de Bolsonaro, que é a destruição da Amazônia, tem precedente no governo FHC, onde ela cresceu em uma velocidade incrível, talvez a maior de todas, e aparentemente havia muita corrupção. A insistência de evitar que FHC fosse investigado enquanto tentava fabricar acusações contra Lula é uma coisa muito grave. Por isso, segundo qualquer parâmetro, Lula é o principal preso político do mundo. E você visitou Lula em Curitiba, recentemente. Eu e minha esposa Valéria visitamos Lula um pouco antes das eleições. Lula estava muito otimista naquela ocasião. Ele achava que, apesar de ter sido silenciado, haveria uma grande chance do PT ganhar. Isso antes da campanha massacrante nas redes sociais. Eu fui informado hoje, provavelmente vocês saibam disso melhor do que eu, que Lula estaria sendo transferido para uma prisão de segurança máxima no interior de São Paulo. Isso é mais um esforço para garantir que sua voz será silenciada. Mais uma voz para silenciar por 20 anos. Até a segurança de Lula está em risco, eu imagino. Com o que está acontecendo, eu acho que comparar Bolsonaro a Mussolini não é exagerado. Isso resgata uma frase de Marx sobre Engels. Uma vez, como tragédia. Depois, como farsa. To borrow Marx's phrase, farcical repetition of tragedy. And also another very... Outro elemento farsesco do governo Bolsonaro tem sido rufar os tambores de guerra contra a Venezuela. Há muitos rumores sobre o envolvimento militar brasileiro na Venezuela. Houve um aperto ao cerco à Venezuela. O Brasil, inclusive, tem deixado de fornecer alimentos ao país vizinho. Muitos especialistas em alimentação que costumavam ir à Venezuela durante o governo Lula não estão mais fazendo isso. Como devemos interpretar as políticas atuais de Bolsonaro e Trump para a Venezuela? Well, my suspicion is that Bolsonaro is just following along with whatever the United States orders. He looks like a lackey of the. Eu suspeito que Bolsonaro apenas segue como um mero lacaio as ordens dos Estados Unidos. Ele tenta transformar o Brasil num estado vassalo, majoritariamente dirigido pelos Estados Unidos. Nesse contexto, os Estados Unidos dirigem uma guerra contra a Venezuela. As sanções de Trump tornaram a crise venezuelana uma catástrofe. Elas já mataram dezenas de milhares de pessoas. O principal economista venezuelano, Francisco Rodrigues, que é um analista sério e honesto e ligado à oposição, afirmou que se as sanções continuarem, elas vão matar centenas de milhares de pessoas. A frase é dele: as sanções transformaram uma crise manejável em uma catástrofe. Quanto às sanções, o direito internacional ainda não atingiu o nível de lidar com elas. No entanto, as sanções devem ser consideradas atos de guerra, inteiramente ilegítimas. No caso da Venezuela, elas têm um objetivo claro, assim como no caso do Irã: simplesmente esmagar a economia e assim punir a população para forçá-la a se submeter às ordens americanas. Isso se compara a um ato sério de guerra. Isso não depende das opiniões a respeito do governo Maduro. Isso é outra questão. Isso é comparável a um ato sério de guerra. Isso é bastante independente de qualquer um que pode pensar sobre o Maduro governo. Essa é outra questão. Então, você diria que boa parte do apoio a Bolsonaro hoje se baseia no apoio de Trump nos Estados Unidos? Well, that's the only international support he has. Internationally, Brazil has become a kind of laughingstock. Eu não acho que Bolsonaro tenha apoio internacional. Hoje o Brasil virou uma espécie de saco de risadas internacionalmente. É bastante dramático quando comparamos hoje com a situação que se vivia com Lula, porque Lula era provavelmente o líder mais respeitado do mundo.
altamente respeitado por todos os lados, fossem de direita ou de esquerda. Já Bolsonaro, é só olhar a reunião do G20 no Japão. As pessoas estavam tirando sarro dele. Não é sequer preciso falar das inúmeras declarações, medidas que transformaram o Brasil literalmente numa grande piada. A diferença em relação à era Lula é chocante. Bolsonaro, entretanto, tem o apoio dos Estados Unidos, que é a força mais poderosa do mundo. Então, é o suficiente para ao menos se segurar. Enquanto ele estiver disposto a entregar o Brasil para os investidores americanos, seguindo todas as diretrizes americanas de como se comportar internacionalmente, ele estará pelo menos protegido. Se os brasileiros vão tolerar isso, é outra pergunta. Nós vamos traduzir o livro On the Western Terrorism, no qual você coloca os Estados Unidos como desenvolvedores de técnicas de quase censura através da mídia e da propaganda, quase porque não são descritas especificamente como técnicas de censura, pois elas não interrompem o discurso. Como combatê-las? First of all, I should point out that the comment is not original. It's basically paraphrasing George Orwell. Primeiro, gostaria de apontar que o comentário que se segue não é original. Vou parafrasear George Orwell. Tenho certeza que muitas pessoas leram seu livro mais conhecido, A Revolução dos Bichos, mas poucos leram a introdução a esse livro. A razão disso é que ela não foi publicada, foi suprimida, censurada, e só foi descoberta 30 anos depois nos papéis de Orwell. É uma introdução bem interessante. Ela é direcionada às pessoas da Inglaterra. É uma introdução para o livro A Revolução dos Bichos e diz: esse livro é obviamente uma sátira ao inimigo totalitário, só que as pessoas da Inglaterra livre não deveriam se sentir confiantes, porque nessa Inglaterra as ideias não populares podem ser suprimidas sem a utilização da força. Ele vai brevemente discutir isso. Ele diz que uma razão é que a imprensa é owned by wealthy men who have every interest in not wanting certain thoughts and information to appear. Então ele começa a discutir e elencar as razões para isso. E uma delas é porque a imprensa é de propriedade dos ricos, os quais têm todo o interesse em não ver ideias e informações aparecerem. A segunda razão, que eu vejo como a mais impactante, diz respeito à boa educação. Se você estudou nas melhores universidades como Cambridge ou Oxford, você simplesmente tem instalado em si o entendimento de que algumas coisas não podem ser ditas. Podemos ir além. Também há coisas que não podem sequer ser pensadas. He gives a few examples. We have thousands of them. So take, say, the Vietnam War, the worst crime. Torna-se da sua natureza não conseguir sequer pensar algumas coisas. Nesse sentido, olhemos, por exemplo, a Guerra do Vietnã, o pior crime do período do pós-Segunda Guerra. Ao final daquele conflito, em 1975, houve um momento interessantíssimo no qual os principais intelectuais tiveram de escrever e pontificar sobre a natureza dela. Eu escrevi sobre isso àquela época, e é muito interessante. Entendido através daquilo que chamamos de gaviões para pombas. Os conservadores, lidos como o gavião, diziam: se tivéssemos lutado com mais força, teríamos ganho. Foi uma facada nas costas, um movimento contrário à guerra. Ele nos impediu de ganhar. Mas pombos são muito mais interessantes. Sempre são. Os liberais extremos agiam como guardiões e diziam: esse é o limite até onde você pode ir e nem um passo além disso. Então, o principal desses liberais, Anthony Lewis, comentarista do New York Times, muito contrário à guerra no Vietnã, dizia que a guerra começou com esforços desastrados de tentar fazer o bem. Bom, desastrados porque deram errado. Fazer o bem porque éramos nós, pois tudo que nós fazemos é o bem. Isso é como a doutrina da fé de um fanático religioso, daqueles que precisam ir rezar em um santuário. Se nós fizemos, só pode ser um esforço para fazer o bem. Não há necessidade de fazer perguntas. É essa a verdade que é instalada em você. Daí então ele diz:
Começou com esforços desastrados de fazer o bem, embora em 1969 estivesse claro que era um desastre, que não conseguiríamos levar a democracia ao povo do Vietnã do Sul por um custo que fosse aceitável a nós mesmos. Então, tudo o que tentávamos fazer era levar a democracia. Foi por isso que Kennedy fez uso da guerra química para destruir plantações e rebanhos e, assim, confinar as populações em campos de concentração, porque apoiavam a Frente de Libertação Nacional do Vietnã, mas dizíamos que era para levar democracia. Particularmente alarmante é que, naquele momento, havia estudos de opinião pública sobre muitos temas, e um deles, é claro, era sobre a guerra. Cerca de 70% da população entendia a guerra não como um erro, mas algo fundamentalmente errado e imoral. Mas, simplesmente, você não podia dizer isso publicamente. E essa posição se manteve por muitos anos sem nunca ser comentada. Então, entre os intelectuais bem educados, o espectro se localiza entre se tivéssemos tentado mais, teríamos ganho, fomos esfaqueados nas costas, até esforços desastrosos de fazer o bem e levar democracia para o povo do Vietnã. Era sobre isso que Orwell falava. Se você tem uma boa educação, há coisas que você simplesmente não consegue pensar. São como fanáticos religiosos que não conseguem conceber a ideia de que Deus pode nem existir. Eles não conseguem imaginar que os Estados Unidos podem não estar tentando fazer o bem no mundo. Mesmo jogando gás napalm ou com bombardeios aéreos de B-52 em áreas urbanas, é sempre um esforço de fazer o bem. Veja a discussão em torno da guerra do Iraque. Você não consegue encontrar um comentarista no mainstream que consiga dizer o que, já à época, era óbvio. Isso é um exemplo daquela agressão como um crime hediondo internacional, uma vez que ela não tinha nenhuma justificativa. Não há melhor exemplo. Para pessoas como Obama, a guerra do Iraque era um esforço desastrado, um mero engano. Essa é uma linha similar ao que diziam os generais nazistas sobre a guerra em dois frontes simultâneos feitos por Hitler. Um esforço desastrado. Mas nós não lhe respeitamos por essa avaliação, embora respeitemos intelectuais ocidentais que dizem coisas muitíssimo parecidas. É o caso em que não se consegue simplesmente pensar. E eu acho que, voltando à sua pergunta, é necessário a ruptura. É como se você estivesse lidando com fanáticos religiosos. É preciso tentar romper com certas convenções que dizem que há coisas sobre as quais você não pode simplesmente falar, você não pode simplesmente pensar. Obviamente, essa é a tarefa de militantes e jornalistas que publicam livros como este. Isso pode ser feito, mas é difícil, porque é algo que é profundamente enraizado na imprensa, nos livros, na escola. Você nunca ouve uma palavra questionando isso até que você se envolve com movimentos sociais. Então é uma luta, mas vale a pena. E o caso interessante é a Guerra do Vietnã. A maior parte da população discordava do consenso intelectual, que, é claro, nunca pôde ser debatido. O que acontece 50 anos depois é bastante interessante. O diretor do Instituto, que continuava a gerar as pesquisas com esses resultados, cientistas sociais honestos, finalmente fizeram a pergunta: por que as pessoas estão dizendo isso? Chegando à resposta óbvia. Eles achavam que os meninos americanos não deveriam morrer. Seria essa a única resposta possível? Poderia facilmente se investigar isso. Você poderia ter feito essa pergunta, mas simplesmente não poderia se pensar isso também. Você sempre teve uma história de vida envolvida no movimento antiguerra e no movimento de solidariedade internacional, e ao mesmo tempo uma produção intelectual muito crítica da tradição pós-estruturalista, sobretudo francês pós-68. Como você combina isso do ponto de vista da unidade das lutas? Pois muitos dos seus colegas de luta são pessoas com as quais você mantém grandes polêmicas intelectuais. Isso, inclusive, é um ponto importante para nós brasileiros.
Existem duas perguntas que precisam ser respondidas. Uma é a respeito das bases intelectuais do estruturalismo francês. Qual é a sua base intelectual? A segunda é, qual o seu posicionamento político? Na minha perspectiva, a base intelectual é muito estreita e sua política é reacionária. Talvez eu concorde com essas pessoas na oposição à guerra do Iraque, mas não na análise utilizada. Já escrevi sobre isso em detalhe, mas são duas perguntas separadas e de tipos diferentes. Uma sobre a integridade intelectual, a outra, as implicações de adotar certas perspectivas. Quais são as implicações de se opor às grandes narrativas? Ou dizer que não existe tal coisa como realidade objetiva e tudo se resume às relações de poder. Eu acho que isso é altamente reacionário e errado. A entrevista de Chomsky que foi cedida ao jornalismo da Rádio Brasil Atual e realizada pelos jornalistas Aldo Salda, Cauê Amini, Guilherme Zig e Hugo Albuquerque, da Jacobin Brasil. E a gente aproveita também para agradecer todo o esforço da nossa equipe aqui, o João da Hora, o Eduardo Quirino, também os nossos colegas Emerson Ramos e Rafael Garcia. Você está ouvindo Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão. E este ano completou 40 anos do assassinato do operário Santo Dias. Vamos acompanhar a entrevista especial que a gente fez sobre o tema. Agora são 8 horas e 32 minutos. Vamos falar neste momento com a Luciana Dias da Silva, ela que é filha de Santo Dias. Ela é pedagoga, uma das autoras do livro Santo Dias, Quando o Passado se Transforma em História, da Fundação Perseu Abramo e Expressão Popular, e que foi relançado recentemente. Vamos falar aqui com a Luciana justamente sobre o pai dela, né, o Santo Dias, um operário, né, que foi assassinado durante a ditadura militar, não é isso? Luciana, conta pra gente, inicialmente, né, qual é a emoção, né, de ter, enfim, esse relançamento desse livro, a importância neste momento em que atravessamos no Brasil. Bom dia a todos, obrigado pela Rádio Brasil Atual, pelo convite, né, em nome do Comitê Santo Dias também, que eu estou aqui, e, na verdade, a mais de 15 anos atrás, em 2004, né, eu tinha um sonho em colocar a história do Santo Dias dentro de um livro, mas que fosse um livro que fosse uma memória operária, não uma memória intelectual de alguém que vem de fora do movimento operário e escreve sobre a história do que acontece nas lutas operárias. Então, eu comecei a fazer um resgate de toda a documentação que nós tínhamos. E quando eu percebi que o livro ia ficar enorme, eu pedi ajuda da Jo Azevedo, que é uma jornalista que também conheceu Santo Dias e que participou dos movimentos populares, da SEBS, na década de 70, na região sul. E ela topou essa empreitada juntamente com a Nair Benedito, que cedeu as fotos dos movimentos da época. E nós conseguimos fazer o primeiro lançamento pela Cortez Editora, né? E foi um livro assim, muito importante para conseguir transformar mesmo a história, porque ela se transformou em praças, em pontes, em locais de memória, né? Em prêmios, em peças de teatro, em filmes. E um livro ele acaba registrando e atravessando fronteiras, né, com a história. Agora, conta a história, né, do seu pai, Santo Dias, qual foi a circunstância, né, da morte dele, a luta operária dele? Então, para a gente é bem difícil, né, porque mexer numa ferida que já está mais ou menos cicatrizada, porque são 40 anos este ano, mas desde 1979, né, em 80, né, e pela força da minha mãe, que não deixou com que o corpo do meu pai fosse levado
para um cemitério clandestino ou desaparecessem com o corpo. Ela tinha 36 anos na época. Ela chegou primeiramente no pronto-socorro de Santo Amaro, para onde ele foi levado. E de lá, ela entrou no carro da polícia sozinha, foi muito maltratada. E eles falaram que iam sumir com o corpo, mas teve carros, né, na época a Irma Passoni era parlamentar, o motorista dela seguiu o carro da polícia, mas algumas pessoas também seguiram o carro da polícia, que levou o corpo até o IML, e lá no IML o Dom Paulo já estava presente. E a partir daí tudo mudou de figura, né? E aí a gente começou aí chegou os jornalistas, chegaram muitas pessoas, teve muito apoio da igreja, e eu acho que esse apoio a gente não pode, né, não iria acontecer se minha mãe não tivesse entrado dentro dessa história com tanta coragem, com tanta força. Ana Maria do Carmo Silva. É isso mesmo. Exato. E, enfim, e no caso do seu pai, ele era, enfim, uma pessoa que lutava, né, em defesa dos trabalhadores. Naquele momento, exatamente, onde ele estava? Então, na verdade, eles tinham decretado a greve. E a greve ainda tinha algumas empresas que estavam resistindo bastante, só que eles já estavam sendo muito perseguidos. Nós já tínhamos saído da nossa casa, eu tinha 12 anos na época, meu irmão tinha 14. E assim, e minha mãe saiu logo nesse dia mesmo da morte com ele para fazer porta de fábrica às 5 horas da manhã. E ele chegou para ela e falou: "Olha, pega uma blusa porque você não sabe onde você vai passar a noite, que estão prendendo muitas pessoas e eu estou sendo uma das pessoas mais visadas por conta da articulação que ele tinha nas comissões de fábrica. Era uma pessoa de articulação, não era uma pessoa de microfone, não era uma pessoa, né, de grandes discursos, mas era uma pessoa ponderada e muito respeitada no movimento operário. E ele estava na Igreja do Socorro ao meio-dia, minha mãe voltou para casa depois da porta de fábrica, ele foi para a Igreja do Socorro, né? E lá eles fizeram uma reunião, meio-dia, para pegar o turno das 2 horas na porta da fábrica Silvânia. E aí todo mundo falou: "Ah, você não tem que ir." Ele falou: "Não, quanto mais pessoas forem, mais forte nós ficamos. Então vamos para a comissão de fábrica, né? Vamos para frente da porta da fábrica Silvânia e lá nós vamos convocar os operários para participarem da assembleia no sindicato no final da tarde." E nesse momento, quando ele chegou na frente da porta da Silvânia, já tinha um cerco policial bem grande, e o capitão da polícia, meu pai, foi falar com ele, falou: "Olha, a gente, vamos não ter muita violência, a gente vai embora." Ele falou: "Não, é você que a gente quer." Então, nesse momento, começaram já a prender os trabalhadores. E já tinham vários dentro do camburão, né? E até que aí começou um corre-corre, eles fecharam um cerco, fizeram um cerco fechando os operários, e aí começou um corre-corre, e nisso eles deram um tiro nas costas dele, foi um tiro a queima-roupa, foi proposital, não foi troca de tiros, foi um tiro só, e ele caiu ali já desfalecido no chão. Agora, o autor desse tiro teria sido Herculano Leonel, né? Um agente policial, que ele foi primeiro condenado a 6 anos de prisão, depois recorreu e o processo foi arquivado por falta de provas. Isso é simbólico não só da injustiça em relação ao seu pai, a impunidade também em relação a ele, mas também dos crimes praticados por agentes do Estado, não só na época da repressão, mas também hoje? Eu acredito assim, além da gente conseguir fazer um grande cortejo no dia da morte, né, criou-se o Comitê Santo Dias para buscar justiça em relação à morte. O Herculano Leonel foi quem puxou o gatilho e ele é o autor do crime. Mas, na verdade, por trás de tudo isso, nós sabemos que tem um aparelho do Estado. Na época era o Paulo Salim Maluf, o governador de São Paulo, era Joaquinzão, presidente do sindicato, eram os patrões. Então, é um grupo
ele só estava a serviço do Estado. Mas a gente conseguiu que ele fosse condenado em primeira instância lá na Justiça Militar. E depois o processo foi encaminhado para a Justiça lá em Brasília e foi arquivado. Mas, assim, no primeiro momento foi uma vitória, porque foi a primeira vez que, depois de passado tantos anos aí, né, depois do golpe militar de 64, que um policial militar foi condenado por uma ação como essa. Mas, de qualquer forma, o fato, né, de ter sido arquivado também é complicado para a família, né? É muito situação, complicado, porque, na verdade, o advogado, né, que foi o Luiz Eduardo Greenhalgh, que fez todo o processo, junto com a Michael Nolan, que era assessora dele, eles colocaram o processo todo em ordem e eles tinham que mandar para a Justiça Federal. Só que, nesse processo de mandar, retiraram uma parte do processo e falaram que estavam faltando uma peça. E sem essa peça não podiam dar continuidade. Só que essa peça foi extraviada. Nossa. Então a gente sabe que houve, assim, realmente uma fraude, né, em relação a todo esse processo proposital. Exato. Agora, o fato de estar no livro, né, que as novas gerações saibam, né, o que realmente aconteceu, né, com seu pai durante a época da ditadura militar, 40 anos depois, é importante, né? E a gente viu, você citou o Dom Paulo Evaristo Arnes, que ele fez o prefácio da primeira edição, e da segunda edição agora é o Dom Angélico Sândalo que fez o prefácio, mesmo, né? É. Que ele acompanhou, enfim. A luta, né, também dessas pessoas, né, de líderes religiosos, como Dom Paulo, Dom Angélico, uhum, né, foi fundamental também, né? Nós acho que o Dom Paulo foi a pedra fundamental para a gente conseguir realmente o reconhecimento, né? E assim, a gente fala, divulgar uma coisa tão triste, mas é tão triste e nós não queremos que aconteçam mais. E a gente sabe que, ao mesmo tempo, muitas mortes ainda estão acontecendo, tanto que eu cito no livro, né, o acontecimento agora de 2018, de março de 2018, que foi a morte da Marielle, né, que ela nasceu no ano que Santo Dias morreu. Então, são pessoas que vêm para fazer a diferença, vivem por um tempo, né? Ela morreu com 38 anos, meu pai tinha 37 anos quando foi assassinado. E a gente vai ver muito mais pessoas ainda se engajando e lutando, e eu acho que o movimento não acaba, né? Enquanto a gente vê tanta injustiça no Brasil e a gente vai se manifestando. Não é fácil para a gente da família, mas a gente tem que fazer isso ser divulgado, não pode ser apagado nem esquecido. Você que é pedagoga, como é que está a memória, né, do que aconteceu na ditadura militar nas escolas, né? Como é que é essa luta? Então, é bem assim, eu moro, né, na região sul e eu trabalho na região de Campo Limpo. E lá é um território onde nós temos muitas pessoas engajadas e muitos movimentos de base ainda muito forte. E a gente tem agora um grupo grande que a gente chama da Territorialização do Currículo da cidade de São Paulo. E esse grupo veio para acrescentar, né? Tem acontecido agora, aconteceu um primeiro seminário e eu já pude falar do meu pai dentro de um seminário, dentro de um céu, né? Tinham mais ou menos 900 educadores, né, nesse seminário, e eu fiz uma oficina como Santo Dias, uma pessoa que fez a diferença dentro desse território, né? E assim nós temos muitas coisas acontecendo. Eu estou indo em várias escolas falando da história agora, depois de 40 anos. Já fui na MBOI1, já falei na escola que eu trabalho, já falei em várias outras escolas. Os alunos já fizeram diversas pesquisas sobre a questão da ditadura militar, como aconteceu, né, essa repressão, as torturas, porque a gente sabe que isso existiu. Então é muito importante relembrar para que as pessoas tenham consciência, né, do que aconteceu no Brasil, e que, se a gente não tomar cuidado, as coisas estão voltando pouco a pouco agora com esse governo tão
né, antidemocrática. Exato. E agora, justamente para homenagear o seu pai, Santo Dias, nós estamos em contato neste momento com o Douglas Izzo, que é da Central Única dos Trabalhadores aqui do estado de São Paulo, e vai ter uma homenagem hoje. É isso, né, Douglas? Bom dia. Bom dia a todos. Parabenizar aí a Luciana Dias pelo trabalho que ela tem feito aí, livro, esse debate nos territórios aí da Zona Sul. Parabéns. Eu acho que é importante você contar aí para as novas gerações como é que foi aquele período, né? E com muita riqueza de detalhe, porque faz parte da sua da vida, da sua trajetória e da sua vida pessoal. E hoje nós vamos ter uma linda homenagem organizada pelo Sindicato dos Metalúrgicos de São Paulo, com apoio de todas as centrais sindicais reconhecidas no Brasil. As 10 centrais estarão nesse encontro, né, que vai ser lá no sindicato, na rua Galvão Bueno, 782, na Liberdade, vai ser às 15 horas. Né, uma iniciativa, acho que importante, para um operário que foi morto da forma que a Luciana narrou aí com detalhe rico, e que para nós, eu acho que hoje, a gente colocando no contexto que nós vivemos hoje, quer dizer, a gente não vive uma ditadura, mas a gente vive um recrudescimento e a tentativa de criminalização do movimento sindical, do movimento social, a tentativa de acabar com as centrais sindicais aí, através de um projeto do governo que quer pulverizar a criação de sindicatos aí por empresa, com a tentativa do governo, com uma medida provisória, de inviabilizar a cobrança de mensalidade dos sindicatos, com a criminalização do movimento, como foi a prisão da Preta, do Sidney, né? A morte da Marielle aí, através aí pelos milicianos do Rio de Janeiro. Então, nós vivemos um momento difícil, né? E que a crueldade, a truculência das forças policiais, elas continuam em ação para reprimir, né, aqueles que lutam por direitos, aqueles que lutam por uma sociedade mais justa. Então, hoje nós teremos essa homenagem, uma justa homenagem a um operário que escreveu uma página importante da luta operária durante a ditadura militar. Tá certo, Douglas. E com esse convite, a gente encerra aqui a nossa conversa. Muito obrigada, Douglas Izzo. Hoje, eu só vou repetir aqui, o local é o Sindicato dos Metalúrgicos de São Paulo e Mogi das Cruzes, na rua Galvão Bueno, 782, no bairro da Liberdade, aqui em São Paulo, às 15h. Essa homenagem com diversos sindicatos e centrais sindicais. Agradeço a você, Isoli. Izzo, um grande abraço para você, Douglas. Abraço a todos e parabéns pelo jornal. Obrigada, Douglas. Muito obrigada aqui a Luciana Dias da Silva, que é filha do Santo Dias, pedagoga, e falou aqui sobre o relançamento do livro Santo Dias, né? Quando o passado se transforma em história. Obrigada, Luciana. Um grande abraço. Eu gostaria que vocês divulgassem o livro, né? O livro também está em PDF e teve a ajuda da Expressão Popular e da Fundação Perseu Abramo, que agora é a segunda edição. Muito obrigada. Um grande abraço. Bom dia, até mais. Aqui você ouve as notícias que os outros não dão. Jornal Brasil Atual. O possível envolvimento da família Bolsonaro na execução da vereadora Marielle Franco e do motorista Anderson Gomes. Nós repercutimos esse assunto no dia 30 de outubro de 2019. Acompanhe. Vamos continuar repercutindo essa grave denúncia feita, inclusive, pela Rede Globo de televisão, pelo Jornal Nacional, envolvendo a família do presidente Bolsonaro ao crime de Marielle Franco, da vereadora Marielle Franco e do motorista Anderson Gomes. Agora, nós vamos conversar com o jurista Pedro Serrano, ele que é professor de Direito Constitucional da PUC de São Paulo. Olá, Serrano, bom dia.
Bom dia. Bom, Serrano, a gente gostaria de iniciar a sua análise, queria que você iniciasse a sua análise também em relação a essa questão agora da possível ida, né, deste caso, para o Supremo Tribunal Federal, já que o presidente Jair Bolsonaro foi citado pelo porteiro. Nós temos aqui a informação, né, de que o Ministério Público do Rio, membros do Ministério Público do Rio, já foram a Brasília para fazer uma consulta ao presidente do Supremo Tribunal, o ministro Dias Toffoli. Já repercutimos, inclusive, com o presidente do PSOL, Juliano Medeiros, em relação a essa questão. O PSOL prefere que fique no Rio de Janeiro. Existe aí essa dúvida, né? Parece que o presidente do STF ainda não respondeu a essa questão. Como é que você vê juridicamente, né, e agora politicamente, essa dimensão toda que o caso está ganhando, Serrano? Eu creio que, caso a figura do presidente da República venha a ser envolvido como possível investigado, aí terá que subir mesmo ao Supremo. Mas se for uma mera referência ao nome dele, aí não vejo necessidade de subir. Então, acho que talvez coubesse avançar um pouco as investigações antes dessa definição, né? Porque o presidente Tuca tem foro privilegiado para ser investigado e julgado. Se ele não é investigado, não vejo motivo para o caso, vamos dizer, subir para o Supremo. Então, eu conduziria um pouco mais as investigações para ver até onde vão, né? Que, por enquanto, o que nós temos não é nada. É um depoimento de um porteiro que deve ter suas contradições. Tem que se verificar a verossimilhança disso que o porteiro falou. Tem que por enquanto, é muito mais espetáculo do que conteúdo realmente consistente em termos de investigação. O que preocupa nesse episódio, a meu ver, não é tanto a declaração do porteiro, que é muito frágil como elemento de indício, né, ainda, né, pelo menos ainda. O que me preocupa é uma, vamos dizer, uma overreaction do presidente, que acabou de declarar que queria determinar o Moro que a PF ingresse imediatamente no caso e convoque o porteiro, porque certamente ele declarou, ele fez uma declaração errada e equivocada, mentirosa em suma, que precisa verificar, fazer o porteiro declarar que ele estava equivocado. Quer dizer, ou seja, ele claramente está querendo declarar que vai convocar o ministro Moura a botar a PF para pressionar o porteiro. E isso é gravíssimo, né? Muito grave, é muito pior do que ter sido. E é gozado que a mídia está com pouca repercussão disso, embora a notícia tenha saído agora. E isso é muito mais grave do que o fato do porteiro ter citado, porque caracteriza, a meu ver, pela primeira vez desde o começo do mandato, todas as outras vezes que a mídia cogitou, para mim não tinha consistência jurídica cogitação, pela primeira vez nós falamos, além de crimes comuns, nesse caso ele adote essa conduta, em crime de responsabilidade passível de impeachment, porque a conduta é gravíssima, dolosa, implica em obstaculizar a investigação policial e utilizar a Polícia Federal para fins pessoais de defesa, né? Ou seja, além de implicar em vários crimes comuns aí, o de obstaculização de justiça, prevaricação, etc., tanto por parte do presidente quanto se o ministro Moro ceder do próprio ministro Moro e do delegado que topar fazer essa barbaridade, né? Também qualificaria com o crime de responsabilidade do presidente, tornando passível de impeachment. Então, grave foi essa reação. Se ele efetivar, sair, a mera cogitação não é crime. Se ele efetivar essa conduta, nós vamos ter uma grave conduta do presidente da República, gravíssima, dolosa, caracterizando por parte dele, de quem participar, crimes comuns, e por parte dele, crime de responsabilidade sujeito a impeachment. Ou seja, a reação dele é muito pior no campo jurídico do que o fato do porteiro ter cogitado o nome dele, né? Porque em si ele receber a visita mesmo de um homem que dali a pouco veio a cometer crime, não significa nada, não significa absolutamente nada em si, né?
Agora, Serrano, nesse caso, né, a gente inclusive conversava há pouco com o deputado Paulo Pimenta, da liderança do PT, do PT do Rio Grande do Sul também, e ele falava que o porteiro precisa de proteção. Quando você tem uma declaração do presidente da República que pode ser interpretada como uma forma de intimidação, o que fazer para proteger essa testemunha? Bem, eu creio que, primeiro, a Polícia Civil do Rio de Janeiro deve lhe dar proteção, por causa da relevância e, das pessoas que envolvem. Envolve um sujeito que participa de organização criminosa no Rio, né? O suposto homem que estava no crime da Marielle. Né? Então, a primeira coisa é isso. A segunda coisa é que, caso ele venha a ser convocado com esse espírito pela Polícia Federal, é a Defensoria Pública, ou a OAB, ingressar com habeas corpus em favor dele, no sentido de ele não ter que comparecer a esse depoimento, porque ele não pode comparecer para ser pressionado por uma estrutura de poder como a do envolvendo o presidente da República, ministro, etc., um simples porteiro. E o seu testemunho tem que ser preservado na sua interesse e verdade, não ser pressionado a dizer o que o presidente da República quer. Né? Isso é muito grave. Né? E acho que, em se efetivando isso que o presidente da República vai fazer hoje, imediatamente a Câmara Federal tem que abrir um processo de investigação. Né? Além da própria Polícia Federal abrir um processo de investigação, ou o Ministério Público Federal abrir um processo de investigação com relação não só ao presidente, como aos outros envolvidos. Né? Eventualmente, o ministro Moro vai estar cometendo crime também se ele topar fazer isso. E o delegado que estiver envolvido vai estar cometendo crime também. Né? Isso no campo do crime comum. Então, na hora que sair da mera cogitação e já começar os atos preparatórios, o Ministério Público deve imediatamente abrir uma investigação e o Legislativo também, porque está caracterizado aí, a meu ver, crime comum e crime de responsabilidade. É muito grave isso. Isso é muito grave. É querer obstaculizar uma investigação criminal e utilizar da Polícia Federal para fins privados de defesa. Né? Veja que, se a gente for comparar, no governo anterior, nos governos do PT, por exemplo, os delegados da PF falavam que dariam voz de prisão em flagrante se o ministro tentasse interferir em alguma investigação. Né? Chegava a falar de voz de prisão para o ministro, né? Em flagrante. Quer dizer, né? Veja como isso é, né? Quer dizer, se a Dilma tivesse falado que faria algo semelhante, né, imediatamente, né, já teria sido tomada medida contra ela. Nós não podemos agir como sociedade dessa forma seletiva. Né? Ou seja, se agiu com rigor em relação ao governo, tem que se agir com rigor em relação a esse. E a cogitação é grave. É cogitação do cometimento de crimes graves. E assim, não pode permanecer na presidência da República o sujeito que usa da Polícia Federal para fins pessoais e para fins para coagir cidadão. Né? Não pode permanecer um dia na presidência da República. Né? Então o Congresso tem que agir rapidamente, né, para poder impedir a continuidade de um sujeito que comete crimes graves ligados à organização criminosa no exercício da presidência da República. Né? Até agora, eu sempre tive uma postura mais cordata, todas as vezes que a mídia cogitou, inclusive dei declaração para vocês, de cometimento de crime de responsabilidade, que ele falava isso, aquilo, eu falava não, crime de responsabilidade não pode ser qualquer ilicitude, tem que ser um atentado à Constituição. Agora mudou. Pela primeira vez, desde o início do mandato, ele cogita praticar um ato que caracteriza, sim, crime de responsabilidade. E aí eu acho que o Congresso tem que agir com rigor, tem que exercer suas funções. E Serrano, e tudo isso acontecendo e nesse ambiente onde Eduardo Bolsonaro diz que a história vai se repetir, né, caso o Brasil tenha protestos como no Chile, né, quer dizer, o ambiente em relação à democracia brasileira está cada vez pior, né, quer dizer, nesse ambiente acontece isso, como é que você vê a questão também da uma possível ruptura de vez da nossa democracia? Existe esse risco? Olha, eu creio que é improvável. Nada é impossível. Nós somos apenas 0,8% da economia mundial. Tudo pode acontecer aqui, como seu objetivo, sem mudar muita coisa no mundo. Mas este modelo da ditadura não é um modelo próprio de autoritarismo do século XXI. Meu pós-doutorado, há uns anos atrás, desde um primeiro artigo que eu escrevi em 2007, eu procuro investigar
no plano acadêmico, vamos dizer, as novas formas de autoritarismo, antes de virar moda o tema, né? E eu exatamente prego que existe uma forma nova de autoritarismo, um autoritarismo líquido, a meu ver, que não se caracteriza por governos de exceção, mas pela prática contínua de medidas de exceção no interior das democracias. O Brasil não é uma exceção, mas ele é, vamos dizer, um laboratório desse tipo de medida. Ele foi o primeiro lugar do mundo a ter processos penais de exceção, né? Foi um dos primeiros lugares a ter impeachment constitucional, né? Que é um golpe constitucional, né? Vamos dizer assim. Então, você tem práticas de medidas de exceção aqui diferentes do primeiro mundo. No primeiro mundo, em geral, a figura do inimigo é do estrangeiro e há um regime jurídico especial de direito penal de proteção da segurança nacional. Aqui não. As medidas dos processos penais de exceção ocorrem no interior do direito penal comum, buscam atingir, vamos dizer, a figura do bandido, que é a população pobre das periferias, e que foi e migrou essa instrumentalidade, essa técnica do processo penal de exceção, migrou para atingir lideranças políticas de esquerda, né? Mas então nós temos mecanismos novos de autoritarismo que não implicam no desgaste para o sistema, né, de ter que instaurar um governo de exceção. Agora, não é que isso é impossível de ocorrer no Brasil, é improvável, porque não é. Haveria muitos problemas para um governo de exceção no Brasil conseguir governar o país e conseguir se instaurar, inclusive, nas relações internacionais, no quadro que o mundo está hoje, né? Então, não é o mecanismo mais corrente. Então, acho improvável, acho que é, vamos dizer, esses meninos do Bolsonaro aí, que são garotos, né? Porque não pela idade, mas porque foram criados de uma forma com muita deficiência cognitiva, pelo que demonstram nas suas declarações, né? Então tem uma capacidade, vamos dizer, de sinapse, me parece, muito reduzida, né? Então eles cogitam isso aí, que é uma bobagem, é uma basófia, é uma arrogância de gente despreparada falando do que não conhece, do que não tem noção do que é, né? Agora, se por um acaso houver alguma ameaça concreta, algum ato preparatório por parte do presidente da República de ameaçar a democracia, isso é um crime de responsabilidade e comum gravíssimo, e também cabe o impeachment imediato dele. Acho que o Congresso teria que acelerar a produção de uma instauração de um processo de impeachment pela Câmara e, com isso, o afastamento dele da presidência da República, né? Mas não acredito que isso vá ocorrer, não. Não acho que não tem nem base para isso. Nem acredito que Forças Armadas, etc., aderissem a esse tipo de medida. E acho mais, acho que as nossas Forças Armadas não vão aceitar caso se verifique algo em concreto que relacione o presidente da República a alguma organização criminosa comum. Eles mesmos não vão querer um presidente da República que tenha esse tipo de ligação, creio eu. Agora, Serrano, os acontecimentos estão evoluindo, né? E agora a gente teve uma entrevista do presidente Jair Bolsonaro à Band News, em que ele diz o seguinte, isso aqui é notícia do UOL às 8h29. Ele diz que foi avisado há 3 semanas pelo governador do Rio de Janeiro, Wilson Witzel, sobre a citação do seu nome no processo que investiga a morte da vereadora Marielle Franco. Segundo Bolsonaro, isso aconteceu numa quarta-feira, 3 ou 4 semanas, no Clube Naval. Então, houve, né? Ontem, o presidente Jair Bolsonaro, na live que fez no Facebook, reclamou que teria havido violação do sigilo, né, de uma investigação que estava em curso, mas aqui, segundo ele mesmo, quem violou esse sigilo foi o governador Wilson Witzel, numa informação para ele, Jair Bolsonaro. A gente sabe que já teve outros casos aí de inquérito, segundo o próprio Bolsonaro, inquérito em sigilo, que também foi vazado pelo ministro Sérgio Moro para o presidente da República, no caso do Laranjal do PSL. Como é que você vê mais esse fato, que é grave, né, Serrano? O governador cometeu crime grave, se isso for verdade, porque incorreu na lei de organizações criminosas, obstaculizou a investigação, não se pode vazar informação sigilosa, né? E cometeu crime de responsabilidade também, né? Eu sou contra o uso banalizado do impeachment, tenho artigos escritos sobre isso. Eu acho que impeachment é uma, como disse o jurista Tilwork, é uma bomba atômica a ser usada, né? Quer dizer, deve ser usada em situações de emergência. Mas é incrível como há um despudor no Brasil no cometimento de condutas graves pelas autoridades nesse momento, de forma nunca antes vista na nossa história, eu diria, né? Quer dizer, o governador Witzel cometeu uma conduta muito grave se fez isso mesmo. Eu pessoalmente, não creio que o depoimento
jornal que ele está, seja confiável. Mas, de qualquer forma, se isso ocorreu, é muito grave. A Assembleia Legislativa do Rio tem que imediatamente instaurar um processo para verificar o cometimento de crime de responsabilidade pelo governador. E o Ministério Público do Rio de Janeiro, e creio eu que o Ministério Público Federal, tem que investigar a conduta do governador, né? Porque houve cometimento de crimes comuns aí de responsabilidade em tese, né? Precisa verificar se é verdadeiro o depoimento do presidente da República, mas é o depoimento de um presidente da República. É muito grave isso, né? Então, eu acho que nós temos aí o governador do Rio também envolvido em conduta criminosa de gravíssimo perfil, né? Não se pode lidar com investigação criminal dessa forma com que o governo tem lidado, né? E é estranho, veja quanto se cogitou de, por nada, governos anteriores terem feito supostas obstaculizações de justiça, e nada, por nada. Você pega o fato, não tem nada, é totalmente vazio, né? E se abrir um inquérito, etc. Agora nós temos concreto e publicamente práticas de obstaculização de justiça, práticas de organização criminosa no governo, e nada se faz. As nossas instituições de apuração estão acovardadas. Parece que elas têm força e coragem quando têm apoio forte da mídia. Na hora que é necessário o mínimo de coragem para fazer o que eles são pagos para fazer, né? O que eles têm proteção de estabilidade, aposentadoria integral, férias de 60 dias por ano, são carreiras ultra protegidas, estão absolutamente inativos, e a democracia, a Constituição sucumbindo, e as instituições que têm o dever de protegê-las não fazendo nada. Os crimes e as condutas ilícitas são passados na cara das instituições. E elas não fazem nada, só têm coragem para combater a oposição. Só têm coragem para fazer o que a Globo quer, vamos falar isso claramente, né? Ou seja, não tem coragem mínima para exercer a função que exerce. E num futuro governo democrático, nós temos que começar a tratar dessa questão. Nós precisamos revisar a estrutura das carreiras jurídicas no Brasil. Elas têm proteção constitucional e, na hora que é necessário utilizá-las para realizar sua função, quando a democracia é ameaçada, não fazem nada. Então, não pode haver incrustado dentro da estrutura de Estado carreiras com posição ideológico-partidária, como nós estamos vendo, que age de forma seletiva, protege a direita e ataca a esquerda. Isso é extremamente perigoso para qualquer governabilidade democrática. Então, qualquer governo democrático no futuro temos que repensar a estrutura constitucional do país, não em termos de direitos, em termos de estrutura de Estado. Temos que encarar esse debate, porque não há condição de haver democracia no Brasil com instituições estáveis agindo como estão agindo. Onde já se viu um presidente da República ameaçar publicamente coagir um porteiro? Onde já se viu um governador de Estado ser acusado pelo presidente da República de ter vazado informação de investigação sigilosa num caso delicado como esse da Marielle? Então, isso é passar na cara das instituições a prática de crimes graves sem que elas atuem. Isso precisa ser denunciado no Brasil. Instituições que agiram de forma abusiva em relação a governos democráticos anteriores. Isso precisa ser falado claramente. Agora o Vaza Jato revela os abusos que foram cometidos, por exemplo, por aquela organização policial do Ministério Público do Rio de Janeiro, de Curitiba, né? Revela esse tipo de prática abusiva. E nesse exato momento, nada faz o Ministério Público, nada faz a Polícia Federal, nada fazem as nossas instituições, quando um presidente da República diz que vai acionar a PF para pressionar o depoimento de um porteiro que falou alguma coisa que não lhe interessa. Quando ele fala que o governador do Rio de Janeiro vazou informação de um inquérito sigiloso para ele. Ou seja, ele denuncia o cometimento de crime grave pelo governador do Rio de Janeiro. O que estão fazendo as nossas instituições? O que a BID, o que a Globo está anunciando disso? Né? Ou seja, nada. Então nós precisamos rever, pelo menos, essa estrutura das carreiras estáveis do nosso Estado. Polícia, Ministério Público, Judiciário, precisa ser revisto isso no Brasil. E nós estamos vendo como funciona de forma seletiva e partidária, ideológica, instituição no país. Rano, vamos falar então
bem claramente sobre o Supremo Tribunal Federal, né? A gente lembra até que o ex-presidente Lula tinha falado, enfim, que os ministros do STF estavam acovardados. E você até citou exatamente essa palavra da questão das pessoas acovardadas em várias instituições. E a postura agora do STF? O que esperar do STF neste momento em que você até coloca na mesa a possibilidade de um impeachment do presidente da República, caso continue exatamente essa ação da Polícia Federal? Veja, eu acho que o STF deve se preocupar menos com o depoimento do porteiro, que eu insisto, no plano jurídico isso é muito pouco, é mais espetáculo que se criou por algum interesse político do que fato jurídico relevante. Por enquanto não há, óbvio que tem que investigar, mas não há fato jurídico muito relevante nesse depoimento não, a meu ver, né? O que é muito relevante juridicamente é a reação do presidente da República. E tudo isso que está acontecendo, a ameaça de uso da PF e a denúncia feita pelo presidente que o governador do Rio vazou informação a ele, né? Isso é grave, né? Isso é muito grave. Isso merece investigação por parte do Ministério Público Federal. Acho que o STF tem que acionar o Ministério Público Federal. Isso ele pode fazê-lo, né? Acho que merece investigação por parte do Congresso Nacional, por parte da Câmara Federal. Deve abrir imediatamente uma investigação de cometimento de crime de responsabilidade. Se o presidente tomar qualquer medida de acionar a PF, e a Assembleia do Rio do Rio já deve criar já o processo para investigar o governador do Rio, porque ele foi formalmente, publicamente, acusado pelo presidente da República. E o Ministério Público do Rio tem que imediatamente abrir investigação com relação ao governador federal, o governador do Rio também. Ou seja, as instituições têm que agir hoje, não pode escolher, pode esperar amanhã. O fato está posto, é fato público, o presidente da República declarou na Band, quer dizer, ou seja, não há dúvida quanto isso ocorrer. Em relação ao presidente da República, é menos grave a situação do que a do governador do Rio, porque ele meramente cogitou de acionar a PS. Se ele realmente acionar, aí que nós vamos ter o cometimento do crime. Até lá, não. Agora, em relação ao governador do Rio, o presidente claramente acusa o governador do Rio de ter praticado um crime. Então, isso precisa ser apurado com rigor, né? Então, eu creio que é essa a situação que nós temos no país. Não é só o STF que está nisso, não. Aliás, o STF aqui entre nós é o que menos tem a ver. É um órgão de julgamento. Quem tem que ser acionado e quem tem que agir é o Ministério Público, os ministérios públicos, respectivamente, as polícias e os legislativos. Tá certo, Zerrano. Muito obrigada aqui por toda a sua análise. Grande abraço para você. Muito obrigado. Até logo. Até logo. Falamos aqui com Pedro Serrano, jurista, professor de Direito Constitucional da PUC de São Paulo. Você está ouvindo Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão. 4 anos do rompimento da barragem em Mariana. Nosso colunista Wagner Ribeiro repercutiu o assunto. Vamos acompanhar. Agora são 7h42. Vamos falar com o nosso colunista no meio ambiente, Wagner Ribeiro, professor do Departamento de Geografia da USP, do Programa de Pós-Graduação em Ciência Ambiental. Oi, Wagner, bom dia. Bom dia, Marilu. Bom dia a quem nos acompanha. Bom, Wagner, vamos falar aqui do desastre ambiental em Mariana, né, que completou aí 4 anos. É necessário realmente olhar, né, para essas pessoas que estão sofrendo até agora por conta dessa tragédia, não é isso, Wagner? Sem dúvida, Marilu. Nós estamos aí numa data ontem, né, comemoramos 4 anos, se é possível usar a palavra comemorar, né? Lembramos desse lamentável episódio. Alguns atribuem como crime, outros dizem que foi um acidente, enfim, independente da polêmica, nós temos aí uma questão muito séria, que é o conceito de área diretamente afetada e de área de abrangência do evento, né? E é nessa discussão que a gente tem agora observado o maior debate. E é uma questão conceitual, teórica, mas ao mesmo tempo que envolve diretamente uma grande população que foi afetado por esse percurso de 600 quilômetros que a lama percorreu, né? E essa semana a Pública veio com mais uma contribuição importante, e aí mostra a relevância da imprensa alternativa no Brasil. Ela mostra que um documento de análise da qualidade de saúde, né, do município de Barra Longa ficou 6 meses praticamente sem análise pelo Estado de Minas Gerais,
o que é muito preocupante, muito sério, né? Precisa se apurar porque isso não ocorreu. E a constatação que esse estudo apresenta, contratado pela própria Fundação Renova, a pedido de uma Câmara Técnica de Saúde do Estado de Minas Gerais, é que, infelizmente, as partículas do solo contêm metais pesados, parte deles, inclusive, cancerígenos, e que o contato com esse material, com a pele, mesmo por inalação, pode trazer problemas de saúde bastante sérios, né? E esse, então, é o debate, a grande bomba, digamos assim, que estourou essa semana, a pública saindo à frente, depois outros veículos também deram, BBC Brasil, etc. Mas foi um trabalho realmente muito importante de pesquisa da pública e que traz aí, então, mais uma questão seríssima. Quer dizer, como é que nós vamos analisar os impactos de curto, médio e longo prazo? A gente tem falado nisso já desde que ocorreu o episódio. Passado 4 anos, esse material que está no solo, ele continua sendo carregado, né, por chuva, por poeira, pelo vento, e ao contato, né, com a população, traz problemas sérios, sim, e a Renova reluta em reconhecer esse tipo de impacto e continua insistindo que é impactado apenas aquele que foi diretamente afetado. Só que, como não foi ainda removido esse resíduo, inclusive parte dele, veja você, foi usado para fazer calçamento de alguns municípios, então o que se fez, na verdade, foi difundir, né, ampliar o impacto ao levar esse material para outras localidades, e ao que tudo indica, agora nós estamos vendo aí, infelizmente, consequências sérias da má gestão desses resíduos que foram dispersos a partir do que ocorreu lá em Mariana. Perfeito. Bom, a gente recomenda, né, essa leitura da pública, essa reportagem que tem como título Revelamos o alarmante estudo escondido pelo governo de Minas e pela Fundação Renova, como disse agora o Wagner Ribeiro. Wagner, agora vamos falar do incêndio no Pantanal. Já atingiu uma área igual à cidade do Rio de Janeiro, Wagner? É outro episódio lamentável. Nós sabemos que existe... O Pantanal é um sistema muito sensível, né? Não por acaso grandes pesquisadores o qualificam como uma área de transição. Você tem ali um pouco de floresta, você tem um pouco de cerrado, até eixos de caatinga. Então, é um sistema complexo muito peculiar, né? E você promover o incêndio nessa zona é, de fato, muito preocupante, porque nós estamos numa zona de transição ecológica, onde a gente vai ter aí uma diversidade de sistemas e de formas de vida associados a isso tudo. O Pantanal sofre secas periódicas, sofre também períodos de cheias periódicos. O ambiente está completamente adaptado a esse tipo de situação. O pessoal até brinca quando é que você vai visitar o Pantanal, vai na seca, vai na cheia, você tem uma paisagem realmente muito diferente. Agora, um incêndio, e ao que tudo indica, criminoso, ele impacta inclusive esses ciclos naturais, né? No Pantanal a gente costuma enxergar aqueles chamados capões, que é a expressão que se usa lá, são, na verdade, digamos, um entorno, né? Seco, com uma pequena mata nesses capões, e isso tudo está sendo afetado também, gerando, inclusive, alterando o próprio ciclo hidrológico dos rios que integram esse complexo sistema, trazendo implicações muito sérias, né? Você pode, inclusive, afetar a vazão de rios importantes, e isso tem implicação até na Bacia do Prata, como nós sabemos, chegando, inclusive, a afetar, por exemplo, a dinâmica da própria hidrovia que está lá, mais ou menos, em operação, e principalmente até o volume de água que oferece para grande parte de usinas hidrelétricas importantes no sul-sudeste. Então, esse incêndio ele é muito preocupante, né, pela perda da biodiversidade e pelos serviços ambientais que deixam de ser oferecidos, como, por exemplo, alteração do ciclo da água de uma região muito importante, muito frágil, muito sensível, que deveria estar sendo, ao contrário do que está ocorrendo, sendo fiscalizada e protegida, né, porque é, de fato, um cenário muito peculiar de sistemas naturais do planeta, não só do Brasil. Tá certo, Wagner. A gente agradece aqui a sua participação. Um grande abraço para você e até a próxima. Até a próxima. Falamos aqui com o Wagner Ribeiro, professor do Departamento de Geografia da USP, do Programa de Pós-Graduação em Ciência Ambiental. Você está ouvindo Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão. Indústria 4.0. Esse foi o tema da entrevista que você acompanha agora. Olá, vamos conversar hoje sobre a Indústria 4.0, a Revolução Industrial, a quarta. E aqui está em nossos estúdios o Walter Sanches, secretário-geral da Industrial Global Union. Olá, Walter, um prazer recebê-lo. Olá, Marilu, tudo bem? Tudo certo.
antes da gente entrar nesse desafio da indústria 4.0, eu queria que você falasse sobre a Industrial Global Union, né, do qual você é secretário-geral. Onde que é, enfim, onde atua, quais são os sindicatos, quantos sindicatos que englobam no mundo? Então, o Industrial Global Union é um sindicato global dos trabalhadores da indústria. A gente representa em torno de 50 milhões de trabalhadores, são 600 sindicatos filiados em 140 países. E representa quase todos os setores industriais, que vai desde da mineração, energia ou manufatura. São 14 diferentes setores industriais. E nós temos escritórios regionais em todos os continentes, né? E, enfim, é uma representação global dos trabalhadores da indústria. Exato. E você, que teve uma atuação bastante importante aqui no Sindicato dos Metalúrgicos de São Bernardo do Campo, sai daqui, vai para a Europa. E exatamente onde é que você está vivendo hoje, Walter? Bom, eu vivo num avião, né? Um avião. Porque a gente tem que estar em todos os países, né? A nossa sede é em Genebra. É a nossa base lá, mas eu estou o tempo inteiro, desses 3 anos que eu estou lá, eu já estive em 54 países. Nossa, vasta experiência. É bastante, muita viagem, né? Mas é onde a gente tem que estar junto com os nossos sindicatos filiados, né? Muito bem. E, Sanches, vamos falar desse desafio da indústria 4.0 e, de uma forma até didática, né? A gente vai falar da quarta revolução industrial e a gente podia lembrar das três anteriores, né? Se você puder relembrar para a gente... Então, Marilu, vamos dizer, a grosso modo, a primeira revolução industrial foi o advento da máquina a vapor, né? Que deu um impulso na indústria, que ela era semi-manual, né? E a máquina a vapor, ela deu um salto, né, de produtividade. A segunda, nós podemos dizer que foi o advento das linhas de montagem, né? A produção em série. Todo mundo lembra do Ford, né? Do Ford T, aquele carrinho pretinho, né? Quadradinho, sim, né? A terceira revolução industrial nós podemos considerar quando começou um processo de automação e de robotização, etc. O que chamam de toyotismo, né? Talvez uma das fases emblemáticas dessa fase do início dos anos 80, né? Da virada para os 90. E nós estamos falando na quarta revolução industrial, que é já uma coisa complexa, que ela vem com o advento do que se chama cybersistemas, né? Ou seja, a digitalização da economia de forma bastante intensiva e que traz um novo patamar de integração das redes de... cyberespaciais, de cyberespaço da TI, né? E que propicia um novo salto para a indústria, né? Em geral. Sobretudo para a indústria, mas na verdade é uma coisa que se tem um reflexo para toda a sociedade, né? O modo de vida das pessoas totalmente se transforma com a digitalização. Exato. E esse termo, né, 4.0, indústria 4.0, surgiu no Centro Alemão de Investigação e Inteligência Artificial. Agora, o que abarca, né? Enfim, quais são os setores mais afetados por essa indústria 4.0? Apesar que você falou que é o modo de viver nosso hoje, totalmente, né? Totalmente, vamos dizer, a gente pode dizer que as pessoas têm uma vida online e uma vida né, no mundo real. Sim, virtual assim dizer, e real. Não que seja irreal o outro, né? Mas estou dizendo, é uma coisa que transforma o mundo das relações, né? As pessoas são mediatizadas até pelas redes sociais, né? As relações todas, elas passam por isso, praticamente inexiste algum setor da economia que não está dentro do mundo digital, do mundo online, né? Então, agora, no nosso caso da indústria, ela primeiro que ela capitaneia esse processo, né? Se você pensar no setor eletroeletrônico, por exemplo, é ele que produz a parafernália dos devices, né? Dos aparelhos que... É por onde transitam essas coisas digitais, né? E ela também integra uma
dizer, a integração da indústria, né, a evolução da indústria. Primeiro, a indústria ela se instalava num país, vamos dizer, uma multinacional. Ela ia se instalar num país para ter acesso a um mercado, basicamente, ou para fugir de uma taxação protecionista. É, hoje em dia, não, porque é uma rede, depois do advento da TI, e agora, sobretudo, depois da internet, né? e das redes sociais, o mundo é uma rede em que ela vê como que ela integra essa sua produção, as suas cadeias produtivas, etc. Facilitou demais, né? É, podemos citar também um dos maiores setores da indústria, que é a indústria automotiva. Por que ela é um dos maiores? Porque ela tem uma grande cadeia produtiva. Não só por ela em si, mas porque ela tem atrás dela uma grande cadeia produtiva. Então, é uma indústria que está totalmente em transformação. Tá? Advento do carro elétrico, a conectividade do carro, o carro autônomo e outros. E, na verdade, o mais importante que eu diria são os novos esquemas de mobilidade. Então, tudo que nós estamos vendo de carro compartilhado, de sistemas como carro, como Uber, né? Por plataforma e a complementaridade dos modais, né? Dos tipos diferentes de transporte, estão afetando brutalmente a indústria, né? Se você pensar por exemplo, a eletrificação do carro, é uma coisa que vai alterar brutalmente a produção, porque um carro que tem um motor a combustão, né? Um motor a álcool, diesel, gasolina, ele tem o trem de força dele, motor, transmissão e eixo, ele tem em média 2.400 peças, ou seja, um monte de mão de obra. A maior parte da mão de obra de produção do automóvel está no trem de força. Quando muda para um trem de força de um veículo elétrico, ela em média são 200 peças. Então, o impacto na indústria é muito forte, né? A perspectiva de você perder empregos nesse setor é muito grande. Mas, por outro lado, você vai ter uma série de outros empregos que vão estar sendo gerados na área de desenvolvimento, na área de logística, na área de aplicações. Então, vamos dizer, isso é um processo que ninguém sabe ao certo, né? Quem ganha e quem perde, tende-se a pensar que vão ser menos empregos. Exato. A gente vai aprofundar essa questão, né, dos empregos, dos trabalhadores, mas eu queria que antes você falasse em relação a vantagens, né, possíveis em relação à indústria 4.0 para a sustentabilidade ambiental. Enfim, essa é uma... Vamos dizer, todo é um processo que pode ajudar. Eu acho que o fato do avanço tecnológico, ele não tem uma implicação direta em relação à sustentabilidade ambiental, né? Eu acho que ela pode ser utilizada para acelerar soluções em que você tem um impacto positivo. Eu acho que é uma coisa... Vamos dizer, entre os setores que nós representamos trabalhadores da área de energia, da área de, inclusive, de mineração também, petroleiros, né? Sim. Então, o que nós temos dito é que, hoje em dia, já existem soluções que permitem que nós possamos fazer uma transição entre o uso de combustíveis fósseis para uso de energias renováveis, mas tem que ter vontade política, né? E o problema todo desse processo, eu diria, de fundo, é o desafio de que a digitalização, o processo de digitalização, ele tem sido dominado por grandes corporações multinacionais e não tanto pelos governos. Então, o mundo tenta regular, e sobretudo você falou da questão ambiental, nós acabamos de passar pela COP25, que teve um resultado desastroso, né? Os países ali tentando destruir o compromisso do Acordo de Paris, né? E só pensando em vender créditos de carbono, né? Então, por quê? Porque esse é um processo dominado pelas corporações, né? E nós temos que, no nosso ponto de vista,
Nós somos favoráveis ao Acordo de Paris, todos vivemos no mesmo planeta e costumamos dizer, né, não existe empregos num planeta morto, né? Então, somos partidários disso. Agora, o que, que nós fazemos com os milhões de empregos em mineração de carvão, em petróleo e gás? Esses trabalhadores merecem uma transição justa do que nós falamos. Essa indústria precisa ser reconvertida, os trabalhadores precisam ser requalificados e quem precisa pagar por isso são as sete irmãs do petróleo que há 100 anos lucram e destroem o meio ambiente, né? E os governos têm que regular isso. Falando em governo e passando também para a questão do emprego, né, as consequências da indústria 4.0 aqui no Brasil, qual que é o grande problema, na sua opinião, para a realidade brasileira? Que estamos diante de um governo de direita, do Jair Bolsonaro, e a indústria completamente enfraquecida, se a gente for comparar com anos atrás, décadas atrás, não é isso? Até na conversa anterior, enfim, em off, aqui a gente estava falando em termos de índices percentuais, acho que elucida bem esse exemplo que você deu, Walter. Então, Marilu, se você for olhar, por que que uma empresa multinacional, quais são os motivos, o que faz uma empresa multinacional investir num determinado país? São basicamente quatro motivos. Ou ela está em busca de um acesso a um mercado grande, importante, por isso que todos querem ir para a China. Ou ela está em busca de uma matéria-prima ou alguma coisa de fornecimento específica, por isso que muitos vão para a África em busca dos minerais, dos metais raros. Ou ela está em busca de mão de obra barata, né? Ou seja, por isso que a Ásia hoje cresce, sobretudo por conta da mão de obra extremamente barata. E, ou é porque uma coisa de incentivo fiscal específico, que são as zonas de processamento de exportação, as zonas francas, né? Então, basicamente, são esses quatro motivos. O que é o Brasil hoje? Ele já foi, nos anos do governo Lula e Dilma, em que ele cresceu a média de 3% ao ano, o Brasil já foi um atrativo de mercado. Então, ele era um mercado importante. E esse é o, vamos dizer, é o virtuoso. O ciclo virtuoso do investimento é quando você busca um capital, um mercado consumidor importante. O Brasil não é, vamos dizer, ele tem minerais, mas não os minerais que a indústria busca hoje. O cobalto, o lítio para fazer baterias, né? Uhum. O níquel, o zinco, etc. Então o Brasil não tem isso hoje. Está na África, no Canadá, na Austrália. E o Brasil não tem uma mão de obra tão barata para competir com a Ásia, por enquanto, né? Porque o governo está se empenhando para mão de obra ficar barata. Sim. Então, o Brasil ele não é um atrativo para investimento estrangeiro direto hoje. E não ser um atrativo, não ter investimento no momento em que a indústria está se transformando rapidamente, brutalmente, com a indústria 4.0, não ter investimento nesse momento significa o Brasil vai perder, pode perder a roda da história e ficar defasado e sofrer um processo brutal de desindustrialização, como aconteceu com a Colômbia e com o Chile na década de 80 e 90. Exato. Hoje representa quanto, por exemplo, do PIB nacional? No caso a indústria? Se eu não me engano, é alguma coisa em torno de 12%, mas já representou mais de 30% em outras épocas, né? Então, vamos dizer, não é um fenômeno só do Brasil, tá. A indústria em relação ao serviço, ela perder importância no PIB. Mas no Brasil tem sido mais brutal, né? Então, países como o Brasil, como a Argentina, no último período tem sofrido muito e corre o risco sério de desindustrialização. Na Argentina, quem sabe agora com o governo do Alberto Fernandes, que tende a recuperar o papel, o protagonismo da Argentina, quem sabe a gente pode ver uma mudança. Mas no Brasil não temos nenhum motivo de otimismo, então, por enquanto, infelizmente. Com esse quadro, né, bastante negativo, né, que você está traçando, qual que seria a saída aqui, né? E o papel dos sindicatos, né? Então, se tem uma indústria 4.0, já está se exigindo o sindicato 4.0 também, é isso? Exato. Bom, eu acho que como que nós podemos... Primeiro precisaria mudar radicalmente a política econômica, obviamente. Uma política em que você tira recursos da sociedade para transferir para bancos, para o sistema financeiro e para quem é rico, né? Uma política de Robin Hood ao inverso, como acontece, não tem
Nenhuma chance. Não tem nenhuma chance da própria economia como um todo, não só a indústria, né? É, mudar a política externa, porque todos os parceiros comerciais tradicionais estão sendo desprezados ou atacados para um alinhamento ideológico e inconsequente com os Estados Unidos, que agora teve uma coisa ridícula, porque agora ainda nem isso foi suficiente para evitar com que os Estados Unidos impusesse tarifas sobre o aço e o alumínio brasileiro. É, e uma mudança, existe uma ausência total em política industrial, né? E de desenvolvimento tecnológico no Brasil. Então, precisaria ter uma mudança séria nisso. O papel dos sindicatos, eu diria, é fazer o contraciclo, né? Então, buscar unificar os trabalhadores, buscar organizar os trabalhadores, sobretudo aqueles mais vulneráveis, que são os trabalhadores da cadeia de fornecimento, ou seja, os trabalhadores mais precarizados, aqueles informais, aqueles que são o que a gente chama os autônomos falsos, né? Os PJs, né? Os trabalhadores de plataforma, né? Cada vez mais a gente vê. Outro dia eu vi uma estatística que eu achei impressionante, né? Que no Brasil tem cerca de 4 milhões de trabalhadores de plataforma, dos diversos tipos, né? Seja de entrega, seja de mobilidade, etc. E que são trabalhadores considerados autônomos, totalmente vulneráveis, sem nenhum direito social, se ficam doentes, não tem como cobrir. Então é um problema muito sério. E os sindicatos têm que se reestruturar para poder representar esses trabalhadores e resistir a esse modelo de ataque que está no Brasil nesse momento. Exato. Tem a precariedade e tem o desemprego efetivo, né? Mais de 13 milhões de desempregados. Uhum. Você, no exterior, vendo também a realidade mundial, e que já tivemos uma realidade bem melhor aqui no Brasil. Enfim, como é que fica o sindicalista, né? Uhum. Que tem que trabalhar e que tem que, enfim, ter uma resposta, né, para um drama tão grande, hein, Santos? Então, nós estamos... O nosso trabalho como sindicato global é buscar mobilizar a solidariedade internacional. Ou seja, um ajudar o outro, né? O que a gente fala, né? O que toca um, toca todos, né? Então, nós estamos buscando... inclusive também buscar mecanismos de proteção global. Uma das linhas que nós trabalhamos é de buscar acordos marco globais com grandes corporações multinacionais. Isso ajuda em certa medida, porque, por exemplo, nós acabamos de fazer no mês de julho de 2019 um acordo global com a Renault, um segundo acordo global com a empresa Renault. Ela tem 185 mil funcionários no mundo e uma grande cadeia produtiva, que é para dizer, sobretudo, sobre o futuro do trabalho, né? Tá. E, basicamente, esse acordo fala sobre a questão do teletrabalho, fala sobre a questão de não sobrecarregar o trabalho das pessoas, fala sobre a necessidade imperiosa de um treinamento constante, e, sobretudo, que a mudança no mundo do trabalho, nos locais de trabalho, deve ser negociada com os sindicatos locais. Então, qualquer transição nessa mudança. Então, isso é uma proteção global para que os sindicatos, a nível local, possam atuar. E outras empresas vão vir em sequência. Muito bem. E só para a gente terminar aqui, Sanches, eu queria que você falasse sobre a declaração do centenário da OIT sobre o futuro do trabalho, né? Uhum. E justamente a inovação tecnológica está entre esses itens principais nessa declaração, né? Então, esse ano, 2019, a OIT completou 100 anos, né, a Organização Internacional do Trabalho, e na sua declaração, na sua Conferência Internacional do Trabalho em junho, ela colocou como centro dos seus debates a questão do futuro do trabalho. Porque essa mudança está sendo muito rápida, né? Então, a pessoa que até recentemente trabalhava num sistema formal, né? Hoje ela é considerada um autônomo, né? Um self-employed, né? Um auto-empregado. Mas, na verdade, uma forma de mascarar e eliminar os direitos dessas pessoas, para que ela não tenha proteção social. Então, essa declaração ela é importante. Lógico, o movimento sindical internacional esperava mais. Foi um pouco frustrante, foi um pouco fraca essa declaração, mas ela já coloca alguma série de elementos para que
para que o movimento sindical internacional possa fazer pressão sobre os governos e sobre as empresas, de que os governos devem regular esse processo, ele deve ter uma política industrial, uma política educacional e uma regulação e legislação para controlar esse processo, a transição dos trabalhadores para um novo modelo do mundo do trabalho que está em transformação e não pode significar simplesmente um outro processo de concentração de renda, como está sendo de criar esses gigantes onde só enriquece pouquíssimos no mundo, que é a gig economy, né? As empresas, uhum, da gig economy. Não pode ser um processo de concentração de renda. Os benefícios da digitalização têm que ser socializados e compartilhados para toda a sociedade. Muito bem, Sanches. A gente agradece aqui a sua participação. Muitíssimo obrigado. Um grande abraço para você. Eu que agradeço. Obrigado. Falamos aqui com Walter Sanches. Ele é que é secretário-geral da Industrial Global Union. Aqui você ouve as notícias que os outros não dão. Jornal Brasil Atual. E nesse 1º de janeiro, Dia Mundial da Paz, vamos reapresentar uma entrevista sobre cultura de paz. Agora são 8 horas e 9 minutos. Espaço aberto para o Instituto Vladimir Herzog. Nós vamos falar hoje sobre a segurança pública nas favelas do Rio de Janeiro e outros temas, obviamente, com Felipe dos Anjos. Ele que é teólogo, pastor, mestre e doutorando em ciências da religião pela Universidade Metodista de São Paulo. Desenvolve pesquisas sobre religião, violência e biopolítica. Tudo bem, Felipe? Bom dia, pastor. Bom dia, bom dia. Prazer estar aqui com vocês. Pastor bastante jovem. Que bacana. Me diga uma coisa, a gente já entrando nessa biopolítica, como é que você analisou, acompanhou aí o discurso do presidente Jair Bolsonaro na ONU, uhum, com tantos ataques, né, às comunidades indígenas, dizendo que não tem devastação, não tem queimada não, não tem devastação, negando tudo. Como é que você analisa? A minha primeira observação assistindo e lendo e tentando compreender esse discurso de ontem, foi perceber o quanto que o discurso dele gira em torno de uma lógica muito profundamente religiosa, e talvez isso seja uma das explicações da adesão dos religiosos no Brasil a um discurso do tipo do Bolsonaro. E o que eu quero dizer com um discurso tipicamente religioso, né? É um discurso que o tempo inteiro gira em torno de uma lógica persecutória, tem sempre um inimigo ficcional, tem sempre muitos fantasmas no discurso, né? É um discurso pouco pautado em realidades, em uma construção histórica que possa ser investigada, que possa ser aprofundada. Não, é um discurso mesmo com um espírito de perseguição, um espírito de revanchismo, uma lógica muito de fantasma. E aí, no meio disso tudo, tem sempre um acesso a alguma ideologia, alguma ideia de controle sobre corpo, sobre sexualidade, gênero, lógicas como essa esquerda que quer tirar a pureza das nossas crianças. Então, essa ideia da pureza, da inocência da criança, da família, citação de versículo bíblico do Evangelho de João. Então, assim, é um discurso que funciona o tempo inteiro, fazendo o que a gente chama de acesso a imaginações e a imagens religiosas. E talvez isso explique a vinculação afetiva da comunidade religiosa no Brasil de forma mais hegemônica, né? Os evangélicos, de forma muito hegemônica, apoiam o Bolsonaro e um setor mais conservador do catolicismo brasileiro também. Talvez isso explique por que hoje uma das bases fortes do Bolsonaro sejam as comunidades religiosas, porque o discurso dele funciona assim, funciona de forma mítica, funciona de forma religiosa, de certa forma governando essa imaginação transcendental, essa imaginação teológica, especialmente nessa lógica do inimigo. Eu acho que é importante ressaltar isso. Essa estratégia de o tempo inteiro se referir à Venezuela, se referir a Cuba, se referir ao socialismo, se referir ao fato do Brasil, ao fato não, né? A imaginação dele de que o Brasil estava à beira de um socialismo, isso tudo é para acionar esse fantasma, essa ideia ficcional de um inimigo que deve ser combatido, e isso é uma lógica tipicamente religiosa, tipicamente
mítica, assim. E isso talvez, na minha opinião, explique a adesão, né? Porque pelo menos no meu... Eu acompanhei no Twitter algumas personalidades religiosas, todo mundo se sentindo muito representado por esse tipo de discurso. E aí, o que eu acho, talvez isso não esteja muito no campo de uma racionalidade mais imediata, mais estruturada, mas isso tem a ver com o inconsciente religioso desse brasileiro esse brasileiro que, de forma mais geral, ele vive assim. Ele vive por imagens religiosas, ele vive por uma narrativa e por uma linguagem mítica, transcendental. E na estrutura religiosa do discurso, essa ideia da perseguição, de estar o tempo inteiro sendo perseguido, sendo perseguido pela grande mídia, sendo perseguido nas redes sociais, sendo perseguido pelos líderes dos outros países, isso é muito eficiente em termos de narrativa religiosa. E aí eu acho que isso talvez explique um pouco do porquê que esse discurso catastrófico e sem muito lastro histórico, cultural, assim, é provável, viável, porquê que isso funciona ainda numa certa bolha bolsonarista, né? E um perigo isso, né? É um perigo, exatamente. É um perigo. Porque você está sempre... É um perigo porque você está sempre em busca, essa coisa meio paranoica, né, meio persecutória. Você está sempre em busca de alguém para culpar, você está sempre em busca de alguém para punir. É isso que eu quero dizer como discurso religioso, né? O discurso religioso é aquele que consegue estruturar na vida psíquica, na vida subjetiva das pessoas, a possibilidade de que a sua violência encontre alguém sobre quem, de certa forma, deslocar ou desaguar ou escapar a sua própria violência. E a religião consegue ensinar para as pessoas que essa substituição, essa violência que eu jogo sobre o outro, contra o outro, ela é necessária. Então a religião consegue fazer essa dissimulação, né? Consegue fazer com que uma violência não pareça violência. Então, por exemplo, para muitos religiosos, esse discurso do tipo bolsonarista, ele é um discurso que deve ser feito, porque ele é um discurso útil para alguma reordenação do Brasil, para alguma purificação do Brasil. Então, esse discurso, na verdade, o Bolsonaro vive desse discurso desde a campanha eleitoral. Eu lembro que na época eu fiz uma entrevista para os Jornalistas Livres com essa ênfase, assim, por que que os religiosos aderem tão rápido e tão facilmente ao discurso do Bolsonaro? É porque esse discurso se conecta a um inconsciente religioso que é muito aderente, é muito funcional, assim, nesse sentido. Existe essa aderência, né, por conta dos valores conservadores, digamos, que falam a moral e que tem correspondência com vários tipos de religiões, né? Mas ontem o Bolsonaro também fez uma alusão direta quando ele defendeu a liberdade religiosa e falou dos cristãos que são perseguidos em diversos países do mundo. A gente sabe que é verdade. Mas quando existe esse enviesamento e, por exemplo, ele não fala nada das perseguições que acontecem aqui no Brasil, por exemplo, as religiões de matriz africana, a gente sabe que tem terreiros de candomblé que já foram atacados, inclusive, e isso vem aumentando. E quando não se fala a respeito disso, você também tem um recorte que, na prática, acaba autorizando, de uma certa forma, essa violência que existe aqui no Brasil e que, para ele, não é assunto. Sim. Então, aí tem, para mim, tem duas coisas. Para mim, tem aí essa estratégia de falar com quem sustenta hegemonicamente o seu vazio, com quem esconde o seu vazio, que é esse público evangélico. Então, ele fala dos cristãos porque é a identificação hegemônica, é a identificação com o poder. E aí tem um modo de ocultar, né? Ao mesmo tempo, você tem, nesse discurso, você se conecta a uma base de poder relevante no Brasil, especialmente os evangélicos, que são, de certa maneira, ensimesmados o suficiente para ficar num momento como esse, isso toca uma espécie de um orgulho, uma espécie de um prazer, de um desejo que tem a ver com esse ensimesmamento e com essa ideia de uma comunidade evangélica que sempre se sentiu preterida pelo poder no Brasil, uma vez que o poder no Brasil é historicamente católico, conservador. Essa comunidade que tem uma espécie de uma síndrome ali de inferioridade, quando ele fala dessa forma,
como esse discurso já circula dentro das igrejas, dentro das comunidades, isso mexe com certo orgulho evangélico. Isso é muito funcional. E, ao mesmo tempo, isso cria o quadro do reconhecimento do que é intolerância, do que é violência religiosa e do que é uma espécie de construção paranoica da esquerda, que é como o Bolsonaro acusa quando esses movimentos religiosos de outros referenciais, de outras matrizes, aparecem reivindicando espaço na discussão pública. Não, aqui, por exemplo, quando as comunidades de matriz africana, elas dizem, aqui tem um racismo religioso, aqui tem uma intolerância religiosa, um bolsonarista clássico ou esse referencial mais hegemônico na política contemporânea, ele diz assim, foi a esquerda que te ensinou esse discurso, que isso não existe. O que existe é perseguição religiosa contra os cristãos no Oriente e tal. Então, isso é uma forma de pautar o que nós vamos reconhecer como violência religiosa e o que continuará no campo da invisibilidade, o que continuará no campo do mimimi, como eles gostam de dizer, sabe? Então, de fato, olha como isso é interessante. Você tem no Brasil um catolicismo conservador e um movimento evangélico conservador que é produtor de violência, autor de violência contra as diversas religiosidades no Brasil, não apenas as religiosidades de matriz africana. No Rio de Janeiro, isso é o mais forte. Mas a violência contra as religiosidades indígenas, há diversas violências promovidas por esse núcleo duro da política brasileira, que é o catolicismo conservador e esse evangélico mais midiático, mais do poder. Mas ele prefere falar com esse grupo autor de violência do que falar das violências reais no cotidiano da sociedade brasileira. Que aqui ele dá o corte, aqui ele dá o que ele é capaz de reconhecer. Aqui, inclusive, ele diz o que ele pode chamar de religião. Tem uma coisa interessante aqui. O Estado brasileiro é suficientemente religioso e suficientemente teológico para dizer que essas religiosidades que são violentadas no cotidiano da nossa sociedade, inclusive elas não são religião. Eles chamam de seita, eles chamam de alguma coisa. Tentam diminuir. Eles tentam inferiorizar. Ah, não, isso é um credo, isso é um rito, isso não é religião. Religião mesmo é cristianismo. Catolicismo é histórico ou essas matrizes mais evangélicas e protestantes. Não tem Bíblia. Não tem padre ou pastor. Não tem uma teologia histórica, sistemática, produzida na Europa, não é religião. É ligado ao demônio. É ligado ao demônio, exatamente. É um tipo de magia, ou é um tipo de crença, de seita. Então é isso, o Bolsonaro está dizendo, ó, eu sou capaz de reconhecer como religião isso. Isso que é violentado no Oriente. Que aí você aciona um outro estigma persecutório, que é a ideia de qualquer religião oriental, ou é terrorista, ou não é religião, ou é filosofia. Então, assim, é um pensamento que só pode existir porque existe no fundo desse pensamento um cristianismo colonial, um cristianismo de base monoteísta branca, de base monoteísta heteronormativa, de base monoteísta capitalista. É isso. O que é religião é o que está vinculado a esse grande poder que ele chama de um poder não ideológico, ou de um poder não político, de um poder racional. No fundo, a gente tem uma colonialidade forte nessa fala, que não é capaz de reconhecer essas religiosidades que são violentadas no cotidiano, nem como religiosidade. Por isso que ele não chama isso de intolerância. Isso não é religião, isso é crença. E agora, Felipe, já vamos falar da tua pesquisa, né, em relação também à segurança pública. A gente sabe que você é do Rio de Janeiro. Uhum. E a gente teve, infelizmente, né, a morte recente, né, da menina Agatha Félix, de 8 anos. Ontem nós tivemos também a informação de mais uma criança, né, baleada, Vitória Ferreira da Costa, de 11 anos. Já são 17 crianças baleadas, né, no Rio de Janeiro. Uhum. E como é que você analisa a política de segurança pública, né, do Wilson Witzel? Uhum. Né, e, enfim, qual que enfim, a sua ideia, né, de segurança pública para o Rio de Janeiro? Uhum. Enfim, porque
tá triste mesmo. Sim, lá, né? Então, eu acompanho o problema da segurança pública no Rio de Janeiro mais detidamente desde 2011, que foi quando eu comecei a acompanhar lideranças comunitárias que tinham um certo posicionamento assim, muito fortemente contrárias à época à famigerada política de pacificação, que ficou conhecido como a OPP, que ganhou notoriedade através de uma série de produtos culturais, filmes que trabalharam bem essa questão da segurança pública no Rio. Então, desde 2011 eu acompanho isso. A partir de 2013, digamos mais academicamente ou mais cientificamente, a partir do meu contato com o ISER, que é o Instituto de Estudos da Religião no Rio de Janeiro. Aí eu trabalhei uma época no Viva Rio. Eu comecei a acompanhar isso, digamos, de uma perspectiva institucional também, fazendo essa mediação comunidade, lideranças comunitárias e ONGs, espaços do terceiro setor que trabalham com violência. Isso me leva a dizer que não existe uma política, estrito senso, de segurança no Rio de Janeiro. Eu preferi olhar dessa perspectiva porque, assim, quando você fala de uma política de Estado, especialmente em relação à violência ou à segurança, você pressupõe uma certa racionalidade, você pressupõe uma certa previsibilidade, você pressupõe uma certa estratégia, você pressupõe uma certa construção coletiva de medidas progressivas, graduais. Isso não existe no Rio há pelo menos uns 40 anos. Não existe o que você possa chamar de uma política racional, previsível, científica, há pelo menos uns 40 anos, ou desde o início da década de 90, quando, de novo, uma lógica religiosa, moralista, de guerra às drogas, que para mim está aqui no, junto com o racismo, estão aqui compondo um núcleo de uma tecnologia mais de controle de populações e de territórios favelados do que como uma política pública mesmo. Você tem guerra às drogas e racismo, que, de novo, são duas estruturas sociais e psíquicas profundamente religiosas, teológicas, no núcleo de um genocídio de uma população, de uma juventude pobre, preta e favelada desde o início da década de 90. Você muda o layout ou a interface, a logomarca dessa política. Uma hora você chama de Operação Rio, na década de 90, depois você chama de UPP, e agora você chama de nada, você chama de um governador correndo, comemorando a morte de um ser humano na ponte Rio-Niterói. Agora a marca é a própria paranoia do governador, ou a própria psicopatia do governador. A marca é essa. A marca é um executivo que sobe no helicóptero para atirar de dentro de um helicóptero numa comunidade empobrecida na cidade. Ele é a marca. Acho que a mudança da UPP para cá é isso. Você tem uma intervenção federal na segurança pública entre 2016 e a eleição do Witzel. Então, assim, na minha opinião, não se pode chamar o que está em curso de uma política de segurança. Você pode chamar o que está em curso de uma política agora no sentido da linguagem, no sentido do controle e da gestão dessas populações, aí você pode chamar de política, mas não de uma política de segurança. Você pode chamar de uma política de morte, você pode chamar de uma política de extermínio, você pode chamar de uma política racista, você pode chamar de um genocídio de juventude, você pode chamar, aí política no sentido mais da linguagem das disputas, existe. Mas uma política de segurança, ainda mais pública, que trate as populações na perspectiva do direito, na perspectiva da democracia, como se um caveirão, que é um veículo utilizado pela Polícia Militar do Rio de Janeiro, entra numa favela derrubando casas. Como é que você pode chamar isso de uma política de segurança pública, derrubando casas na favela? Como você pode chamar política de segurança pública um movimento ou uma gestão que sem nenhum mandato de busca e apreensão, sem nenhuma investigação prévia estabelecida pela Polícia Civil, invade casas nas favelas? Qualquer movimento da polícia
na favela, se fosse replicado em qualquer bairro de classe média ou de classe alta no Rio de Janeiro, seria considerado um escândalo, um arrombo democrático, um golpe de Estado, alguma coisa do tipo. Se a polícia entrasse num apartamento na Tijuca, não vou nem falar do Leblon, vou falar da Tijuca, da mesma forma como ela entra em qualquer casa na favela, isso seria um escândalo. Uma série de organizações mundiais ia dizer que isso é um absurdo, a Rede Globo ia passar o dia noticiando isso, mas não, na favela pode entrar sem mandato, sem investigação prévia, sem nenhuma racionalidade, sem nenhuma previsibilidade, dando tiro para qualquer lado, é o que faz que, por exemplo, a menina Agatha faleça. Microfone, fala mais perto. Ah, desculpa. Não, Felipe, é o seguinte, e quando a gente vê a imagem das crianças mortas, as 5 que foram já mortas no Rio de Janeiro, todas negras. Isso. Não é isso? Agora, isso. Imagina uma criança morta, branca. Isso. Qual que seria a repercussão? Exato. É? Junto com o fantasma da guerra às drogas, você tem esse racismo estrutural e dissimulado na cultura brasileira, que é, na minha opinião, o que permite objetiva e subjetivamente que um policial portando um fuzil a 5 metros de distância de uma criança de 5 anos de idade atire na cabeça dessa criança, como foi o caso do Eduardo de Jesus alguns anos atrás, um outro caso famoso. A aproximadamente 5 metros de distância, um policial deu um tiro de fuzil na cabeça de uma criança de 5 anos. O que permite que o Estado ocupe ou invada, né, vou colocar o termo como ele deve ser colocado, invada um território como um território favelado e dispare assim a esmo, sem critério. O que permite isso? Na minha opinião, o racismo, enquanto uma construção de imagem do outro, enquanto uma construção de uma imagem a ser perseguida, uma imagem a ser vigiada, uma imagem a ser criminalizada, porque é uma ficção o racismo. O racismo é uma coisa, é uma estrutura psíquica que faz com que você ficcione a realidade do outro. Se é um corpo negro, é um corpo perigoso, é um corpo criminoso, é um corpo que deve ser vigiado e no último limite, é um corpo que pode ser matado, que pode ser exterminado ali, porque sabe-se que existe uma estrutura, inclusive na sociedade, que não vai se importar, que não vai reconhecer e que não vai se mobilizar assim suficientemente bem contra esse tipo de morte. Assim. E com essa falta de mobilização da sociedade, a gente encerra a nossa entrevista com você, Felipe. Você que é pastor. Obrigado. Da Igreja Evangélica da Água Branca, não é isso? Isso, a Igreja Batista da Água Branca. Igreja Sim. Batista da Água Branca. Dá vontade de ir lá assistir aí, né? Enfim, o culto, porque extremamente real, né? Com noção aí de política, religião. Encantada, Felipe, volte sempre. Convite. Muito obrigada. Um grande abraço. A gente vai continuar o tema aqui no Jornal Brasil Atual. Ótimo. Um especialista sobre esse assunto. Ótimo. Da segurança. Sucesso. Menina Agatha, obrigada, um abração para você. Falamos aqui com Felipe dos Anjos, teólogo, pastor da Igreja Batista da Água Branca, mestre e doutorando em Ciências da Religião pela Universidade Metodista de São Paulo e também desenvolve pesquisa sobre religião, violência e biopolítica. Você está ouvindo Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão. E termina aqui mais uma edição do Jornal Brasil Atual. Essa edição que foi especial de Ano Novo, 1º de janeiro. Queria aproveitar e desejar umas boas férias para Marilu Cabanhas. Obrigada, Ana! Valeu! Que a partir de agora já entra nesse período de folga merecido, né, Marilu? Ah, muito obrigada! Vamos lá, descansar um pouquinho, né? Esses tempos aí tão bicudos, né? A gente precisa realmente um momento aí de lazer, né, para a gente poder renovar as energias e voltar com mais força ainda já em fevereiro, tá? Então, um abração para todos e todas. A gente quer agradecer também a você, Ana Carrara, por esses dias. Agora, a Ana Carrara continua com Glauco Faria durante este mês, uma parte do mês de janeiro, né? Exatamente. Muito obrigada por dividir a bancada conosco, Eu Ana. Eu que agradeço. E também agradecer aqui Michel Lopes. Michel, muito obrigada. Um abraço. Boas férias. Ah, ficar com saudade, hein? Um abração para todo mundo, gente. Até mais, até a volta. Até mais e um bom ano de 2020 com muita luta. É o que a gente está precisando, né, gente? Para aguentar aí esses tempos tão sombrios que a gente está vivendo. Um abraço para todo mundo. Tchau, tchau. Tchau, tchau.
Você acabou de ouvir Jornal Brasil Atual. Movimentos sociais, política, direitos humanos, economia, mundo do trabalho, cultura e prestação de serviço. Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão.